E aí, galera ligada aí no futebol, nos palpites do dia. Vamos conferir os palpites para esta quinta-feira, dia 16. Deixa aí seu like para fortalecer o nosso canal. E sem mais enrolações, confira agora os palpites para esta quinta-feira. Vamos para a rodada 17 Premier, na liga aí entre o Chelsea e também o Everton. Primeira opção para este jogo, acima de 1,5. Probabilidade 2-0 casa entre o Chelsea e também o Everton. Confira o próximo palpite. E também tem o palpite também, galera, para o jogo entre o Liverpool e o Newcastle. Jogo aí também da rodada 17 Premier. Vamos conferir. Primeira opção para este jogo é acima de 2,5. Na segunda opção, ambas equipes marcam. E probabilidade 3-1 casa entre o Liverpool e o Newcastle. Vamos conferir o próximo. Próximo palpite do dia também é Premier também na liga aí, rodada 17, entre o Leicester e também o Tottenham. Jogo acima de 2,5. Na segunda opção para este jogo, ambas equipes marcam. Probabilidade é 2-2 o jogo aí entre o Leicester e também o Tottenham. Confira o próximo. Vamos para a Copa do Rei, entre o Talavera e também o Betis. Primeira opção para este jogo, acima de 2,5. Segunda opção, ambas equipes marcam. E na probabilidade, 2-1 fora entre o Talavera e o Betis. Confira o próximo. E ainda, Copa do Rei também, avos de final, também tem um jogo entre o Arenteiro e também Valência. Primeira opção para este jogo, acima de 2,5. Segunda opção, ambas equipes marcam. Probabilidade, 2-1 fora entre o Arenteiro e também Valência. Confira o próximo palpite. Palpite do dia, deixa aí seu like para fortalecer, galera. Também na Copa do Rei, alvos de final, tem o jogo entre o Laner e também Mallorca. Primeira opção para este jogo, acima de 2,5. Probabilidade 3-0 fora. E ainda, Copa do Rei também, alvos de final, jogo entre Manchester e também Granada. Primeira opção para este jogo, jogo acima, acima de 1,5. E na probabilidade, 2-0 fora entre o Manchester e também Granada. Então é isso, galera, uma boa sorte a todos aí, bom palpite para todos aí, escreva aí sua opinião nos comentários, sejam muito bem-vindos, deixe seu like para fortalecer e até o próximo vídeo.